sobrevivência. Sempre a cantar na rua. Vamos recuperar. Fascista! Vai-te embora! Fora daqui! Uma história de amor. Amado! Ajuda-me a sentir amor por este homem. Até logo, Amália. Uma história de sucesso. Com que voz chorarei, meu triste fado. As pessoas pagam isso tudo só para te ouvirem. E para me verem. Que em tão dura paixão me sepultou. Que destino. Se não é uma pessoa fácil, pois não. A morte. Ou a vida. Faça sempre as coisas à sua maneira. É dessa Amália que eu gosto. Amália, o filme. 4 de dezembro nos cinemas.